Oi gente, tudo bem? Então, eu vim aqui dizer que já é a segunda vez que eu gravo essa porra desse vídeo Por causa que meu armazenamento ele ficou cheio e do nada ele excluiu o vídeo E no vídeo que eu gravei, eu tinha ganhado esse shark Eu fiquei muito feliz e o vídeo estava incrível, só que ele foi apagado Então eu vou gravar tudo de novo e eu tomara que eu ganhe outro shark, né? E gente, outra coisa, eu não conheço os pets nem nada, eu só conheci o shark E um outro lá que parecia um prato, era todo amassado, sei lá qual era E é isso, vamos lá Pera você já achou mesmo que eu vou abrir ovo peladinho? <laughs> claro que não. Olha, gente, fala sério. Tô muito gato. Então vamos lá comprar o ovinho, né? <laughs> ah, ótimo, eu tenho dinheiro. Gente, já que eu não tinha dinheiro, eu fui lá e bem, comprei, né? Eu dei a louca. Mas tudo para a gente abrir juntos, né? Já que aquela porra do outro vídeo foi excluída. Gente, voltei. Já botei aqui, ó, gente, esse quartinho aqui, ó. Olha esse quarto, super aquático, né? Legendário já te amo, né? Porque vai vir um monte de legendário. Eu não tô com paciência pra ficar cuidando, não, tá, gente? Então eu vou abrir no chocar agora. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Lá vem um tubarão. Lá vem. Gente, esse tubarão tá meio amassado. Ai, gente, nossa, que ódio. Veio esse bicho feio. Gente, é comum essa merda. Então vamos socar o segundo, gente, que eu já sei que vai vir um legendário. Ai, meu Deus. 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 Ah, não. Ah, não. Vai se fuder! A gente veio outro bicho amassado do caralho. Shark Venha. Tá, gente, agora vamos abrir outro ovo. E tomara que agora venha um animal decente, né? E não outro bicho amassado dele. Mas, gente, eu já sei o que, é que tá faltando. A macumba. Ai, gente, se não vinha o morro, na moral. Ai, puta que pariu! Ah, não, na moral, gente, na moral, eu não aguento mais ver esse bicho. Gente, eu vou abrir meu último. Meu último! Ai, gente, eu vou até mudar de lugar, que esse lugar aqui não tá me dando sorte. Vai vir, vai vir um legendário. Por favor, por favor, gente. Por favor, gente. Ah, não. Não, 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 não. Gente, se isso daqui não for legendário, tá, gente, é incomum. Pra piorar. Porque aquele amassado ele era comum. E esse é incomum. Gente, eu vou pra um lugar bem longe que não tenha nada a ver com água pra ver se agora dá certo. Gente, por favor, vem um shark, um shark. Por favor, um shark. Um Nemo. Gente, não. não fala sério. Tem muita cara de ser legendário esse bicho. Gente, é ultra raro essa merda. Horrível. Eu vou abrir dentro da água. Pronto, eu vou abrir bem assim. Por favor, por favor, gente. Por favor, gente. Por favor, gente. Que isso? Um crab o que, que é crebe? Ah, é um caranguejinho. Ai, gente, esse daqui eu achei muito fofinho. Porra, em é comum? Gente, em é comum essa merda. É horrível, não gostei. Tá, gente, esse foi o vídeo. Eu vou terminar aqui com o meu shark, né? Que eu ganhei no outro vídeo, que meu armazenamento deu a louca e não consegui postar. Mas é isso, gente. Tô mal. Eu tô mal, tá? Porque eu gastei muito dinheiro aqui, muito Robux. E não veio um shark. Mas é isso. Vou jogar Arm Pig faz um tempão quando eu jogo esse negócio. Ô oh, caralho. Gente, eu tô sozinho nessa merda. E aquela porca tá ali, ó, toda burra. Gente, eu vou seguir essa menina. Se a porca aparecer, eu taco bem essa loira na porca. Ah! Que que é isso, loira? Safada. E se ela morreu, eu dou bem na cara dela. Ai, sai daí, menina, não? Puta que pariu. Essa batata mata? É, ô batata. Morria? Gente. Ai, puta que pariu. Como é que passa, né? O que, que é isso aqui embaixo? É uma prova? Ai, meu Deus! Gente, gente, por favor, me ajuda. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, não valeu. O que, que é isso? Ai, sei lá, não vou nem tocar porque eu já sei que vai dar merda. Ai, pô! Jesus. Jesus, vem aí, pega ela, pega ela. Não pega eu, não. Ainda vou fechar bem a porta para pegar ela. Pegou. Não! Hi, guys. Ninguém vai vir aqui me receber, mandar um. Ah! Não gostei. Ai, não tô nem aí, vou dar um olê. Meu Salvador, você me salvou! Toda manca também não consegue mais jogar, né? Abutre bem feito, menina que me salvou. Ele é um humano aqui do jogo, que porra? Ai puta! Ai, ai puta que pariu! Não valeu, não valeu, meu amigo me deixou sozinho.